Bom dia, alunos do sexto ano. Vamos lá começar mais um aulão de resolução. Vamos iniciar com a próxima questão, da página 43, a questão 2. Em uma maratona, prova que apresenta aproximadamente 42 quilômetros a serem percorridos, há postos de hidratação com a distribuição de copos de água e outros distribuindo isotônicos para reposição de carboidratos. Os postos de hidratação ficarão dispostos de 3 em 3 quilômetros e os de carboidratos de 7 em 7 quilômetros. Não serão distribuídos esses produtos na largada. Letra A. Em quais quilômetros a cada tipo de postos? Então, na letra A, nós vamos ter que fazer o cálculo da quantidade de quilômetros em relação aos postos de hidratação e aos postos de carboidratos. Então, se os postos de hidratação, eles estão organizados em 3 em 3 quilômetros, eu posso colocar aqui os múltiplos de 3, até o quilômetro 42, tá? Então, 3, que é a largada, mais 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39 e 42, que é o último quilômetro, tá? Postos de carboidratos, eles estão organizados de 7 em 7 quilômetros. Então, eu precisaria fazer os múltiplos de 7. No caso, vai começar pela largada, né, que é o 7, de 7 em 7. 7, 14, 21, 28, 35 e 42. Então, no total aí, na letra B, quantos postos de hidratação e reposição de carboidratos há no percurso todo? Eu só faço a contagem de quantos postos de hidratação eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eu tenho no total 14 postos de hidratação. E de carboidratos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 postos de carboidrato. E na letra C, ele pergunta: quantos quilômetros após a largada há os dois produtos distribuídos no mesmo quilômetro? Vai existir um quilômetro onde vão ser distribuídos tanto a água, que é da distribuição de hidratação, como da reposição de carboidratos. Qual é o quilômetro que é igual? No caso aqui, ó, que eu tenho igual é o quilômetro 21. Eu tenho postos de hidratação no quilômetro 21 e também de carboidrato no quilômetro 21. Então, a letra C, 21 quilômetros. E por hoje é só. Até a próxima aula de resolução de questões.